uma festa para celebrar a luta contra a violência. Nesta sexta-feira, as mulheres receberam serviços estéticos e outros procedimentos gratuitos no estacionamento da Delegacia da Mulher. O momento de alegria marca a campanha Agosto Lilás. 15 anos a Lei Maria da Penha, como eu digo, ela está uma moça, está debutando e nós precisamos apresentar o Agosto Lilás em alusão à Lei Maria da Penha para que a gente divulgue a lei para nossas vítimas que ainda não sabem que elas têm esse direito e também faça uma reflexão na sociedade sobre essa problemática da violência doméstica que é uma das causas maiores de morte de mulheres no Brasil. E para celebrar, os serviços do Sistema de Apoio Emergencial à Mulher, o SAPEM, vão ser ampliados em Manaus. Sim, hoje nós temos atualmente 3 SAPEMs, né, que funcionam no anexo das 3 delegacias da mulher. E nós vamos ampliar para mais de 3 zonas da cidade que não estavam sendo cobertas pelo serviço. No caso, no bairro do Zumbi, no 9º DP, no Lírio do Vale e também na Compensa. Com isso, nós vamos fechar o cerco, né, desse trabalho que o SAPEM realiza, que é o serviço de atendimento emergencial às mulheres. Depois que a mulher sai da delegacia, registra o boletim de ocorrência, ela é atendida pelo SAPEM. Para continuar a comemoração, todos os serviços ofertados de forma gratuita nesta sexta-feira vão ser levados neste sábado para a Escola Elisa Bessa Freire, na Zona Leste de Manaus.